Existe isso? Existe. Ela falou, existe. O sexo tântrico, o princípio básico dele é esse, né? Gente, é você poder, você poder obter prazer, não prazer genital, mas um prazer no seu corpo inteiro. Isso, né? Super pop. É cultura, eu vou tentar isso. Olha. Também quero isso. Eu fiz a primeira. Eu falava muito nas redes sociais sobre a massagem tântrica, sobre o sexo, mas eu não tinha experimentado. E tudo que eu tô falando ali, eu tô querendo experimentar. Bom, algumas coisas, né? Aí eu fui fazer. Olha, foi um dos melhores orgasmos da minha vida. E olha, eu, pra falar isso com 45 anos e na vivência que eu já tive sexual. E, assim, eu aconselho pra todo mundo, não só pra mulher, pro homem também. Porque a gente tem uma coisa do sexo tântrico e da massagem tântrica, uma coisa de putaria, de uma coisa de sacanagem. É sério, não, né? É muito sério, é um alinhamento de chakras, é uma coisa assim. Tanto é que você tem que pedir permissão. A pessoa não vai tocar nas suas partes se você não der a permissão. Né? Nesse centro que eu tô fazendo, lá no Tantra Lotus, ele tá tendo esse cuidado comigo. Inclusive, a gente trata ali também o lado da depressão. É, a gente tem feito essa parte da massagem tântrica. Estou fazendo cursos também, porque aí a gente tem que, legal, né? Passar pra frente, off, né? Né? Passar pra frente, passar pra, claro, frente. Certo. E aí agora a gente tem a desprogramação emocional, que é muito séria também. Ah, tipo, liberar algumas barreiras. Exatamente. Que a massagem também vai só por isso. Na massagem? Na massagem? É, mas dizem que realmente o sexo é realmente só na cabeça. Na cabeça daqui, tá? É, um controle. Em cima. É, na cabeça de cima. Em cima. Porque tem que focar no negócio, né? Você tem que focar naquilo. Não, exato, dá pra pensar nas compras. Tem que ter entregue, né? Tá ali. Senão não dá certo. Exatamente. Senão, se for pensar nas outras coisas, não dá certo, né? Muito se fala de sexo tântrico, que é uma espécie de massagem. A minha equipe foi até a clínica de terapia tântrica para entender um pouquinho mais como é que funciona, e o negócio é profissional, tá? Coloca aí. Você aí de casa sabe o que é sexo tântrico? Nós fomos conferir. O sexo tântrico é um preparo para que o casal atinja níveis de consciência, para que então eles consigam chegar ao nível mais alto da espiritualidade. Não é só uma massagem que te leva para um orgasmo. Então, quando a gente fala muito de um sexo tântrico, é essa conexão com a espiritualidade. De você poder falar o que você realmente quer como mulher e como você gosta, e não só objetificar o seu prazer ou mesmo terceirizar ele para o outro. Cláudia Quindani sentiu na pele tudo o que foi dito pela terapeuta. Senti que o... Saí assim, os toques, já não pensei mais em nada. E foi de costas, eu senti uma pressão, uma soltura, né, do corpo. Depois que soltou bastante partes, aí eu flutuei. Aí eu vibrei, senti calor, dá frio, dá calor, você treme, às vezes assusta um pouco. Que isso, né? O que tá acontecendo? Ah, é muito louco. É muito louco. Durante o processo, o corpo apresentou sinais de espasmos musculares. Os sinais que o corpo vai dando no decorrer da massagem normalmente é esse descongelamento. Porque como a primeira parte se baseia numa soltura muscular, então é uma massagem muito precisa, onde a gente vai estar trabalhando exatamente desbloqueando esses campos de energia. O que tende a acontecer é uma experiência sensorial orgástica muito grande. Então, por isso que a gente vê as pessoas tendo espasmos e fibrilando. Isso a gente fala muito que é energia correndo pelo teu corpo. Nos espasmos, sinto assim alguns pontos que... É como se fosse uma cócega que você tem, sabe, que você encosta e sente, né, uns pontos, mas você sente que ela vibra, ela continua. Ao final da massagem, a pergunta foi clara e a resposta objetiva. Sim, eu recomendo a massagem tântrica. Com certeza. Tô me sentindo assim, tô me sentindo viva, tô me sentindo muito bem. Tô feliz.